Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vou fazer o vídeo da série Penteados Fáceis e Fofos e eu vim ensinar pra vocês uma trança que não é uma trança, aquela de três pedacinhos, cabelo, tá? Três mechas, mas não, é de duas mechas. E é uma trança bem despojada que é uma dica pra você ir no ano novo com ela, né? Pro seu Réveillon. Uma trança bem diferente e ela é gordinha mesmo, bem doidona, pra quando você usar, a pessoa vem e falar: "Nossa, essa trança é diferente. Já sei, não é normal." Então eu vou tirar até o óculos pra ficar melhor, pra ajustar. E você vai pegar essa escova. Eu vou usar essa escova aqui, que ela é super massa. Porque, não é, tipo, super massa porque ela é muito boa, eu gostei muito dela. Mas ela é massa aqui, porque ela é em gel, olha. Quer ver, ó. E você afunda aqui e faz assim, acontece um treco assim, olha. A massa, ela é um gelzinho assim, muito massa. Legal, é de gel. Você vai pentear o seu cabelo, passar um olhinho sempre. Eu passei. Vou pegar o olhinho aqui. Eu passei esse olhinho aqui, que veio na Glambox, não sei de que mês. É um mês aí, veio na Glambox. E esse olhinho aqui. Eu não fiz vídeos de Glambox, mas se vocês quiserem, eu faço, talvez. Mas bem provável não fazer. Porque eu não tô mais recebendo, porque tem que pagar então. Então eu não tô mais recebendo. Então você penteia, passa o olhinho, já passei. E vamos começar a trança. Se você tem franja e você gosta dela, de mostrar ela, então não precisa que ela fique no seu cabelo, no penteado, sendo invisível. Então você sempre puxa ela aqui. E se você tem franja aqui também, até aqui pelo menos, até. Se você tem franja acima do seu rosto, tudo bem, você não precisa usar, não precisa pegar essa outra parte, porque ela é lateral, essa trança. Então, vamos supor, eu vou fazer a trança aqui, então a franja daqui tem que tirar, não pode ficar no penteado, senão vai soltar, e como o penteado já é soltinho, vai piorar. Então, sempre pé. Mas a franja desse lado aqui, do lado onde vai ficar seu cabelo, assim, não precisa. E se a franja for, tipo, franjinha, que tudo bem ficar aqui, não, você não, nem tem como colocar no na trança. Então, a primeira coisa que você vai fazer é separar a sua franjinha aqui. Tirar. Aqui. Pentear essa franja. Com um fiozinho aqui, mas não tô conseguindo tirar ele. Aqui. Fiozinho gostoso de vir pra cá. Eu vou deixar esse fio aí, mesmo aqui. Penteia essa franja. E deixa aqui. Se você quiser, você faz aquele rolinho assim. E dá uma prendida com o grampinho. Só pra não ficar na sua visão e não atrapalhar nada. Então, fazer isso aqui. Vou colocar aqui. Dá pra eu ver. Aí, já que você separou sua franja, se você não quiser, não precisa. Só pegar um pedacinho aqui do seu cabelo. Aqui do lado da sua franja. Não precisa de pente. Se você quiser, tudo bem. E esse cabelo pode ser, esse penteado pode ser para cabelos curtos e cabelos longos. E você vai dividir em dois. Bota seu dedinho aqui no meio e divide em dois. Tenta fazer igualzinho, seus lados. E dá uma escovada, mas não perde essa metade. Ou dê uma escovada antes já, né? Se quiser. E o meio. E você vai enrolar. E você vai pegando aqui, ó, no cantinho o cabelo. E vai engrossando. Sempre que chegar pra esse lado, o fiozinho, você vai pegar mais e engrossa
esse seu fiozinho aqui e vai enrolando, vai trançando. Sempre pega mais cabelinho aqui. E se dá uma. Seu cabelo aqui subir, do ladinho, só arrumar. Aqui, ó, dá uma roladinha. Arruma aqui pra não ficar nada feio. E quando você chegar aqui, até sua orelhinha, ó, chegou até a minha orelha. Você pega mais cabelo. E agora você vai enrolar assim, olha. Entendeu, ó? Você vai torcer o seu cabelo e vai vir pra cá. Deixa torcidinho. Você vai pegar mais aqui. Mas agora você pega mais grossos. E torce de novo. Sempre torcendo. Nunca esqueça de torcer. Pega mais cabelo, sempre pegando mais cabelo e torcendo, ó. Torce. Se você quer deixar mais presinho a sua trança, você torce mais forte ainda. Se você quer deixar mais soltinha, você não torce tanto. Essa hora que é a hora que você vê se você quer mais preso ou mais solto. Esse cabelo aqui, ó. Você puxa esse cabelo aqui, ó, pra cá. Vê direitinho, arruma. Esse cabelo não, essa parte do cabelo. Agora você vai torcer, sempre torcendo. Nunca esqueça de torcer. Pra ficar mais presinho, mais preso. Sim, pra não ficar, tipo, tudo solto. Porque. Essa é despojado, mas gente, assim, não. Tem que ver até um certo ponto. Tenta não deixar aparecer esses buracos aqui, ó, no seu cabelo. Tenta, mas mesmo que você for tentar, e você vai, ó, enrola e dá uma giradinha. Agora, com o elastiquinho que eu deixei aqui, mas eu não achei. Achei agora, né? Você vai e amarra. Amarra assim, não tão baixo. Deixa um pouquinho assim de cabelo abaixo. Porque fica bonito também. Eu gosto. Não acho feio, não. E aí, agora vai ser a hora que você vai dar aquelas coisas assim, dar uma puxadinha, vai ver o que você gostou e tal. Mas antes. Você vai soltar a tua franja. Que a franja, eu acho que a franja que dá o toque a mais, olha. Fica sempre mais bonitinha. Fica uma trança assim. Ai, achei esse penteado muito fofo. Você abre aqui ele do jeito que você quiser. Aquelas viradinhas. E, gente, olha, tem gente que não gosta desse penteado que eu já vi falar. Ai, mas esse penteado fica tão solto. No começo, assim, quando eu vi o tutorial desse penteado, eu também não gostei tanto. Mas depois que eu fui fazer em mim, sabe o que eu gostei? Acho que dá um ar mais bonito. Você não fica legal, assim, com um penteado bem diferente, ó. Então, se vocês gostaram desse vídeo, clique no gostei. Comentem aí embaixo e, por favor, se você não se inscreveu no meu canal, se inscreva. Um beijo para todas as meninas e tchau!